um cineasta mestre dos planos sequência. Que eu comecei, eu sempre fiz filmes que fossem um desafio para mim. E para equipe, quando tem equipe, né? Um diretor preocupado com as transformações do audiovisual. As janelas do cinema sempre são assim, né? Só que agora tem uma janela nova, que é assim, que as pessoas filmam assim, por causa do Snapchat, por causa do Instagram, do Vine. É porque hoje em dia o audiovisual tem vários meios, né? Gustavo Spolidoro está no Faces, terça, 9 da noite.